bagulho ainda tá baixo. Mas é isso. Esse daqui é o GRX, acho que 800. 400 RMS. Aí tá ligado a de cima. Tá ligado o UX e o de baixo e os Twitter. Tá ligado com um sub em uma saída. A de baixo tá ligado só esses três aqui também. O de baixo e os Twitter. Esse daqui é só radiador passivo. Que tá ligado com este sub aqui. Ficou bom, mas eu nem abuso muito desse Sony. Já é meu veinho de guerra, né? Se alguém tiver interesse, estou vendendo esse daqui, ó. Esse aqui é parrudão também. Mas eu gosto desses cambalacho, mano. É da hora, mas tem que fazer dinheiro.